sou o Matheus, CEO da Design, idealizador do showroom e da plataforma Design. Ficamos muito felizes de receber esse primeiro prêmio, que consagra 4 anos de esforço e desenvolvimento contínuo, tanto da plataforma, como dos showrooms, como dos conceitos. E para Chicago, para a gente, é uma etapa a mais para poder atingir e divulgar a nossa plataforma e a nossa tecnologia a nível internacional. Eu tenho um reconhecimento do desempenho, das novidades do mercado brasileiro. A ambientação da loja não é uma ambientação na forma de loja de departamento, onde cada marca, cada designer teria uma identidade própria, um corner separado. A gente monta a ambientação como se fosse uma multimarca, onde o cliente pode visualizar o que realmente pode dar esse ambiente na casa dele, independentemente, misturando marca, misturando produto, como se fosse no mundo real. Por isso é importante de ter muitos parceiros para poder montar um ambiente completo, seja de quarto, de sala, de cozinha, infantil, adulto. E essa é a riqueza da design.